Olha aí, vai fly, vai pousar, hein? Bora, cara. Vamos aí, seu Richard. Fica em pé, Nar, fica em pé. Fica em pé, estola tudo, tudo, Eric. Boa, moleque, yeah. E aí, muito bom, né? Aê, Fabiano. Valeu. Um beijão, beijão. Aê. Valeu, galera. Olha aí, Escola Carioca de Voo Livre. Valeu. Demais, demais. Yes. Obrigado, Fabiano. Obrigado, Betinho.